mesma que fiz. Nossa. Uou, poderoso, hein? A minha irmã que tem muito desse daí. Ah, sua irmã, como é o nome dela? É o Banato, é o nome dela, de indígena. É de português, Macio. Macio? Macio. Macio. Também mora numa cheia? Thank you.
deixar, pode deixar. Vou colocar esse aqui depois, que senão ia amassar. Lá do Pernambuco até aqui, ia tudo amassar. Oi, chegou a comida. Chegou a comida. Chegou a comida. Vamos lá, pegar. Que isso? Que isso? Oi, rapaz. Eu deixei as madeiras ali. Vamos pegar. Aquele Maitê que o Maitê mandou a foto pra mim, essa cueca, né? Sim. Pode mais tirar a foto? É, tá indo ali. Agora o Thiago tá com muito cocô de papagaio. Eu quero cocô de papagaio, eu gosto muito de papagaio. É muito bom. Eu comprei esse aqui também, ó. Cadê? É, vieram. Esse aqui chegou agora também? É. Já tem que usar esse aqui, ó. Que é a pena do rabo do vavá. Esse aqui é rabo, né? Ah, esse aqui é a pena. Esse tchaná. De tchaná, né? Esse aqui é do...